Olha aqui, pessoal, o cliente trouxe esse bloco de motor para a gente recuperar a rosca. E eu tava olhando aqui que a rosca é lá no fundo. Então a gente vai ter que fazer um gabarito para poder depositar a rosca lá no fundo da bucha. Eu vou mostrar aqui para vocês a bucha. Aí nós vamos lá pro torno para poder fazer esse gabarito. Tá vendo aí, ó? Pois é, a bucha que nós vamos colocar é essa aqui, ó. Ela é 12 por 1 externo e 10 por 1,25 interno. Nós vamos colocar ela aqui, ó. Tá vendo? Bora lá. Primeiro eu passei uma broca menor para poder tirar o excesso do material para poder fazer a rosca. E agora eu vou fazer a rosca para poder pegar a bucha. E aqui é o macho que nós vamos usar para poder colocar a bucha. Ele é de 12 por 1 milímetro. Aqui eu tô fazendo a medição para saber até onde vai a parte que fica sem rosca, para saber até onde eu vou passar o macho. Então, fica 43 milímetros sem rosca e depois dos 43 que vai começar a rosca do que vai na bucha. Eu ia fazer o gabarito, né, pra gente poder colocar a bucha lá no interior da peça, mas só que eu tava olhando aqui, eu achei um cano. Esse cano aqui vai dar certinho. Então, o que que eu vou fazer? Eu só vou pegar, cortar ele aqui no tamanho, que é pra poder ele sustentar aqui a bucha na ponta do parafuso. Certo? Bora lá.
Agora ficou pronto para colocar. Certo, agora que a gente já fez a rosca, já gabaritou a bucha, agora a gente vai colar ela, vai botar ela lá dentro. Vocês estão vendo aqui, viu? Bora ver como preparar a cola.